O que estás a fazer na minha cama? Boninho, fofinho. Ai, que bochecha fofa. Ai, que é que tu queres? Olha, mauzão. Mauzão agora quer mimos. Queres mimos tu agora? Também gostas de mimos e tu? Tiro, tiro. Sansão. Sansão. Está quieta. Eu jogo o primeiro, eu jogo o primeiro. Posso começar? Sim. Está tudo a ver? Ora bem, minha. Olha, minha está aqui. Sim. Quero um bom ambiente nos jogos. Ainda o pênis de Marega. Parece mais. Parece mais. Eu queria um destes copos. Queria mesmo. Quem é que deu? Obrigada. Obrigada. Está toda uma plateia. Este Natal vai-te ajudar a cumprir um sonho, finalmente ser ruivo. Eu queria saber quando é que eu começo, que eu já não faço um vídeo há séculos. O mais bêbado do grupo, onde é que está? Está ali atrás. Uma fala? Não, olha. Mas nós não lemos falha. É só falta, são bichos. Joga, também estás a aparecer no espelho. Com bichos. Uma fala. Olha o panorama, é bonito, ao menos. As luzinhas. Espera, vou tirar a luz. Já tenho isto no site lá, eu não vou estudar mais na minha vida. Impossível, nunca mais faço macro. Epá, digam lá que isto não é a coisa mais querida de sempre. Meu amigo secreto esmerou-se mesmo. Shout out to you. Hello! Depois de jantar, que nós fizemos, é tão inteligente que eu só vejo mesmo nesses ambientes de festa.
mas fico mesmo grata por poder vê-los nestes ambientes, nem que seja só nestes ambientes. São pessoas que eu vou ter sempre imenso carinho, vão ver. É sempre muito bom poder recordá-los pelo menos uma vez ou outra. Eu disse que ia ficar sem bateria, ela está aqui, morta completamente. Este vídeo, eu espero que vocês tenham gostado. Subscrevam e dar aquele like maroto. Bye! Liza Gushy, who? Então, pronto, já.